Oi, meus alunos do YouTube! Bom dia! Cheguei pra pedir pra vocês catucar aí na véia. E que é que eu tô medo? Tá doido pelo catuco. Ei, quando a senhora chegou, meus alunos, eu já sei que a senhora vai pedir alguma coisa, sabia? É pra pedir o quê? A gente já tá pedindo. Claro! Cutuca aí no gostei. Você também compartilha, né, Dona Irene? Vai na sua rede social, no seu Facebook. Chame seus amigos. No Instagram. Compartilha esse vídeo, Dona Irene, o vídeo de hoje. O vídeo de hoje. E chama a galera pra se inscrever, viu, Dona Chame, Irene? Gente. Muito se importante. Inscreva. Por quê? Porque, Dona, toda vez que você se inscreve no canal, que a gente lança um vídeo, ele chega pra você. Sim, aí se inscreve no canal. É com lápis ou é com o quê? Tem um botãozinho que a pessoa... Ah, é, e gente. É a senhora, hein? Não, porque a professora sabe que o menino se inscreve. Um lápis. Irene, aí agora é no botão. Essa semana completou um ano integrante do programa. Foi? É, o integrante do programa que começou com a gente criança, viu? Sim. Eu acho que vocês já devem estar sabendo que a gente Sim. tá falando de Lin, né? Ah, tá. Eu tava voando. É, completou o ano. Maria dos Punhos assim, aí, voando. Maria dos Punhos se juntou com a senhora e foi lá fazer uma surpresa foi. Linha assim tá com ele, com ovo na cabeça. É, não gostei dessas coisas, mas não diga não. É. Então vamos ver. É surpresa. Ver. Se gostar do vídeo, aperta em gostei, ó. Se inscreva sempre no canal e deixe seu comentário aí embaixo pra, né, a gente. E chama os coleguinhos, os amigos. Olha, é sem idade. Pode ir de zero a 200 anos, nós aceitamos o catuco. A 200. Pode cutucar. Hoje é aniversário de Robin. Aí eu comprei isso aqui. Vou me vestir de Maria dos Punhos e a gente vai fazer uma surpresa. Certo. Vamos acordar ele. Vamos. Um ovo. Ixi, eu não gosto não. Mas ele é passinhando na sua cabeça, na verdade dele. Mas eu tenho uma coisa. Escolha, pegue um aí que eu vou pegar três. Eu vou levar logo é três. Pronto. Ficou nervoso. Vamos acordar aí, irmão. Isso é uma instruição pra crise. É o quê? É uma instruição pra crise. Vamos levar só dois, né? Abaixa um. É, basta. Não, eu levo dois. Me deu o seu, tem que pegar essa. Bora. Tá. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade. Você vai dormir na casa da sua tia porque vamos lá pra casa que tem seu bolo ainda. Bora. Peraí. Se arruma e bora. Avia. Ei, passa embora. Oi! Fez um pedido? Mas quer que eu diga mesmo que é o primeiro pedaço? É de quem? É meu. Correto. Minha Jurema do Infinita. Salve, Lirico, dos quintos! Volta aqui! Não me faça vergonha na frente da visita, não, tampo! É pra quem o primeiro pedaço? Pra mim! Pois foi um negócio dessa merda toda errada. Se volta aqui, vai! Ai, tem embora! Sei lá. Você gostou? Limpa aí a remelinha primeiro. Aí, e... Cadê? Agora tá no dedo, né? Cadê? Mas o quê? Diga, vá a mim, o que é que você tá esperando nesse dia? Nada. Só dormi o dia todo. Ai, não teve. O quê? Ovo na cabeça. O outro. Isso não é presente? Bate. Sim, você quer um presente. É. Quer um presente. Aí é o quê, o presente? Se você quiser me dar, o quê? Diga o que é que você pediu aqui nessa vela quando você soprou ela. Um play. Um play. E o que é isso? Olha o tênis. Valeu! Não vem me abraçar, não. Com viadagem aqui, não. Tem que ter um beijinho. Mas já mostra, então. É um beijinho. Tem que ter um beijinho. Valeu! Isso é o quê?
A do meio, Malinho. É?